Acho que peguei algo útil. O QG deve ser em algum lugar por aqui. Isso é tudo. Siamo pur sempre una nazione operosa e audace. E a volte ci piace avventurarci fuori dall'Italia. In tali casi è necessario essere di confini pari. Ma riesco a quelli che...
Flash é o QG, sem dúvida. Mas onde está Sofia? Cargas explosivas. Vou precisar delas. Obeliço. Parece que os partidários estão encrencados. Eu poderia ajudá-los. Thank you.
Isso será muito útil. Espero que dê tempo. Mais nada por aqui. Você deve ser o anjo. Vamos conversar. O atirador da SOE. Que bom ver você aqui. Ela nos salvou. O que está esperando? Vamos conversar.